Boa tarde, meu nome é Raquel, eu sou a coordenadora de educação do Instituto Alana. Eu sou uma mulher branca, de cabelos pretos, na altura do ombro e eu uso franja. Hoje eu estou usando uma camisa amarela, estou sentada olhando para a câmera e eu estou aqui no escritório do Alana em São Paulo. O meu fundo é todo envidraçado e é daqui que eu vou moderar a quarta conversa da série Ser Criança no Mundo Digital, organizada por nós do Instituto Alana, com o apoio do NIC.br, da SaferNet Brasil e do portal Lunetas. Muito obrigada pela presença de vocês, sejam todas, todos e todes muito bem-vindos. A conversa de hoje faz parte de uma série de seis encontros que aborda o papel da família, da educação, do governo, das empresas e plataformas de tecnologia para que crianças e adolescentes tenham experiências positivas com o ambiente digital. No primeiro bloco, falamos sobre o papel da família. Na semana passada, nós debatemos como a mediação dos adultos dentro e fora da escola pode contribuir com uma participação mais autoral e cidadã das crianças no ambiente digital. Se você perdeu alguma dessas conversas, acesse no nosso site Ser Criança, criança sem cedilha.alana.org.br. E hoje, nossa conversa é sobre tecnologia, infância e educação. E a gente começa reconhecendo o direito de toda criança e adolescente brasileiro à educação, não só no que se refere ao acesso, mas, sobretudo, a uma educação de qualidade. E qualidade em educação é um conceito multifacetado, é um conceito abrangente e complexo. Mas aqui, na conversa de hoje, a gente vai posicionar a qualidade como uma política e uma prática educacional que afirma, que valoriza, que potencializa as diferenças. Para tanto, é necessário uma cultura escolar que oportunize matrizes epistemológicas diversas no currículo, ou seja, que esse currículo parta de diversas origens do conhecimento, como, por exemplo, o conhecimento não só o europeu, mas dos povos originários da América Latina, dos povos ameríndios, dos povos negros, e que a gente tenha um currículo, um cotidiano escolar de múltiplos caminhos para o acesso, a expressão e a participação dos estudantes. O que a gente quer hoje é debater uma escola que compreende e que busca romper mecanismos de exclusão e de fracasso escolar, historicamente presentes no processo de escolarização de crianças e adolescentes negros, moradores de comunidades periféricas, do campo e estudantes com deficiências, transtornos, altas habilidades e superdotação. Ou seja, hoje a gente está aqui debatendo uma escola de qualidade, que é uma escola que transforma não só na adoção, criação e uso de tecnologias, mas transforma a normatividade escolar que privilegia e mantém uma escola para pouquíssimas crianças. Para essa conversa, a gente convidou a Odara Delé, que é educadora, empreendedora social da empresa Alfabanto. Seja bem-vinda, Odara. Vou pedir para você fazer a sua audiodescrição. Voltando. Seja bem-vinda, Odara. Gostaria de pedir para você fazer a sua audiodescrição.
Meu nome é Odara Delê, sou uma mulher negra de cabelo crespo. Hoje ele está solto. Meu cabelo é preto, minha roupa é branca. No fundo tem algumas plantinhas que eu gosto muito, samambaia, lírio, e estou no ambiente fechado. Obrigada, Odara, seja muito bem-vinda. E a nossa segunda convidada para essa conversa é a Rita Bersch, especialista em tecnologia assistiva e educação e diretora da Assistiva Tecnologia e Educação. Rita, seja bem-vinda. Eu conto agora com a tua audiodescrição. Olá a todos. O meu nome é Rita, então eu sou uma mulher branca, de cabelos lisos, na altura do ombro, castanhos claros, estou de óculos. Ao meu fundo tem uma parede de madeira clara e vidro, e estou vestindo uma roupa floreada, né, com tons de rosa e azul sobre o preto. Obrigada, Rita, seja bem-vinda. Para a gente é uma alegria ter vocês duas aqui nessa tarde. O nosso compromisso é com a valorização das diferenças e com a eliminação de vários tipos de barreiras, inclusive as barreiras de comunicação. Por isso, para que a gente tenha um público participante diverso e todos se sintam incluídos, esta conversa conta com o intérprete de Libras Charles Labeta e com serviço de legendagem em tempo real conduzido pela Regina Dantas, pelo Anderson Macedo e a Rafaela Benita. Muito obrigada pela parceria, bem-vindas, bem-vindo. Bom, e nós vamos começar contando aqui para o público que a gente vem prestando atenção em todas as perguntas que chegam para nós via chat. E a gente quer honrar as muitas pessoas que já participaram das conversas anteriores, trazendo uma pergunta que esteve em todas as conversas até agora. Essa pergunta é a seguinte: como é que a gente faz uma escola para todas as crianças? Entendendo escola não só como aquilo que acontece no chão da escola, mas também uma escola pensada nas políticas públicas, no financiamento, nas orientações e na formação dos seus profissionais. E para começar, eu vou convidar você, Odara, para contar para a gente como é que a gente faz essa escola para todas, para todos e para todes. Boa tarde, inicialmente para todos, para todos, para todes. É muito pertinente esse diálogo nesse momento que nós estamos vivendo, que a tecnologia, na verdade, se tornou algo que nos liga afetivamente, seja com nossas famílias, seja com os nossos amigos, e ao mesmo tempo se tornou também um mecanismo de pensar na educação. E a educação, de alguma forma, ela sempre teve nas nossas discussões enquanto sociedade e principalmente com os profissionais da educação. E esse momento tão delicado, a gente começa a repensar ainda mais como fazer valer essa educação para todos, pensando nos disparates sociais. Antes da gente iniciar nosso diálogo, eu preciso contextualizá-los, né, e trazer no debate três pontos fundamentais para a gente pensar nessa educação para todos. A partir de uma perspectiva afrocentrada, partindo que afrocentrada significa pensar, sentir o mundo a partir do continente africano, do que é infância, tecnologia e educação. A infância, dentro da perspectiva africana, ela é diferente do que é se pensado no mundo ocidental. A infância é o milagre, é a possibilidade das crianças participarem efetivamente da vida em coletivo, mesmo estando no ventre das suas mães. A partir dos rituais que são elaborados e feitos, os mais velhos conseguem vislumbrar e ver quais são os propósitos dessas crianças no mundo. E a partir desses rituais, a todo momento, a partir do seu nascimento, essa criança faz parte da sua comunidade. Politicamente, compreendendo quais são as suas ações, as suas reflexões e como que elas podem impactar o mundo em que ela vive. A infância, dentro dessa perspectiva, ela é a mais-valia da vida.
ela é a possibilidade, na verdade, de você pensar e sentir a sua existência. Então, na verdade, a infância dentro da perspectiva africana, ela tem a totalidade de corpo, mente e espírito. Mente partindo dessa ideia de vislumbrar, pensar, criar. Espírito é a conexão com esses ancestrais, antepassados. E o corpo é essa matéria que está dentro da comunidade. E quando a gente parte da ideia de infância dentro dessa sociedade que nós vivenciamos, capitalista e racista, a infância é vista de uma outra forma. A que não pensa, a que não age, o que é incompleto, o que não tem autonomia, que não tem a possibilidade de participar. E quando a gente pensa na infância das crianças negras, isso se intensifica. Porque além de ter essa não ter essa completude, ela tem ainda a possibilidade de ser vista dentro do consciente coletivo como uma criança que tem um corpo ferramenta, um corpo sem valor, um corpo que não pensa, um corpo muitas vezes que não tem direito. E por que que eu falo isso? Os dados mostram isso, né? Durante 12 meses, 25 crianças foram mortas. Existe a possibilidade das crianças negras morrerem ao nascer 3 vezes mais do que as crianças brancas. Ou seja, ao longo do processo dessas crianças em sociedade, nessa sociedade que nós vivenciamos, é negado a possibilidade de ter uma projeção das suas vidas, de ter a possibilidade de ter a sua totalidade de corpo, mente e espírito, e principalmente ter a impossibilidade de projeção, de imaginação, de sonhar, e que seria o mínimo de todas as crianças. E por que que eu estou falando isso? Quando a gente parte da questão da educação, principalmente da educação formal, essas relações elas vão se intensificar. Muitas vezes a educação formal ela reproduz o que é colocado dentro das nossas sociedades, principalmente os disparates. Então, essas crianças que muitas vezes estão dentro do ambiente escolar, elas vão vivenciar as mesmas violências que elas vivenciaram fora. Elas não vão ter a possibilidade, na verdade, de se discutir e pensar possibilidades de projeção a longo prazo na sua vida acadêmica por conta dessas estruturas que as desumanizam. O processo de desumanização das crianças negras, elas partem desde o princípio, desde a primeira infância, porque nós temos uma norma que padroniza as relações sociais. O ser branco e ser adulto é normalizado dentro da nossa sociedade e poucas vezes é questionado esses processos. Portanto, quando você tem uma possibilidade de pensar uma educação para todos, automaticamente você tem que pensar que todos também são essas crianças que, por muitos, foram marginalizadas dentro dessas estruturas sociais. E para romper com essa lógica de desumanização, de descolonizar as heranças, melhor, de descolonizar as heranças, né, dessas desumanizações e violências, surgiu a Lei 10.639 e 2003, que tem a possibilidade de repensar e pensar formas e modos de como que essas crianças devem e podem ser vistas e pensar principalmente numa educação igualitária. E quando a Lei 10.639, que tem como obrigatoriedade estudo da cultura e história africana, ela parte de um princípio não só de dar poder para as crianças no sentido delas saberem suas histórias, de saber sua história, de se reconectar com a ancestralidade, mas ela traz também uma possibilidade de se refletir a branquitude. O que é ser branco no nosso país? Quais são os privilégios que a branquitude, de alguma forma, ela consegue ter, né, ao longo desses processos de marginalização dos corpos negros? E com isso, a Lei 10.639, ela rompe com esses discursos que estão dentro das práticas pedagógicas e curriculares, e ela traz um novo olhar. E ela traz um novo olhar para a ciência e principalmente para a tecnologia. Como? Raquel, ela vai dar a possibilidade
das pessoas terem acesso a informações que durante anos foram negadas e muitas vezes a gente desconhece. Por exemplo, a matemática, que são as contagens de ossos de Limbumbo, as geografias tractais, que são as tranças das mulheres africanas e que também estão nos tecidos. A arquimetalurgia, que são as confecções de metais dos povos bantos, que fizeram enxadas e machados, que de alguma forma ampliaram a nova forma de se olhar e mesmo de trabalhar dentro da arquitetura. Outra possibilidade é pensar também nos povos egípcios, que abasteceram o nosso conhecimento, que possibilitaram a gente pensar no movimento do Sol, os ciclos da Lua em 12 partes, das pirâmides, ou mesmo a escrita, que por muito tempo se falou que os povos africanos não tinham escrita, e os povos bantos, de alguma forma, eles têm a possibilidade de trazer para nós, através dessa lei, que houve escrita e que essa escrita, na verdade, foi articulada por toda uma comunidade. Então, quando nós falamos de tecnologia para todos dentro da educação, nós precisamos dimensionar o que são essas tecnologias, né? Pensando que a tecnologia, ela parte tanto dos currículos quanto do livro, mas existe a tecnologia digital. E a tecnologia digital, dentro do nosso imaginário, ela sempre está ligada com a inovação, né? Quando a gente pensa em tecnologia, a gente pensa em inovação. Mas inovação, na verdade, são coisas que funcionam. Você tem uma questão e você precisa solucionar aquela questão. Se você solucionar, ela é inovadora. Se você não solucionar, ela não é inovadora. E será que a tecnologia hoje, em que nós estamos vivenciando, ela é inovadora para romper e para quebrar essa cultura do fracasso que está próximo da educação como um todo? E a gente fala de educação, e como você trouxe perfeitamente, não só do ambiente escolar, mas das nossas práticas do cotidiano, nas nossas relações com os nossos familiares, na própria relação que as crianças têm com as mídias. Será que essa tecnologia que nós temos hoje, de fato, ela é inovadora? Será que essa tecnologia que nós construímos e que é dado para nós, ela rompe com esse padrão e que esse discurso de colocar sempre o corpo das crianças negras, o corpo da população negra como um corpo moeda, um corpo ferramenta, um corpo que não tem valor? Dessa forma, o que nós propomos, né, enquanto movimento negro, enquanto Afobanto, é pensar na tecnologia dentro da educação a partir de produções que tragam conteúdos de valorização das práticas afro-brasileiras e africanas, das práticas indígenas, que traga, na verdade, essa historicidade que é extremamente importante para nós enquanto sociedade brasileira, não só para fortalecer nossa identidade, mas sim para, de fato, a gente pensar numa educação que seja para todos e que, ao longo do processo, as crianças negras, seja no seu ambiente familiar, dentro das suas comunidades, elas se sentam, empoderadas dentro dessas comunidades com as ferramentas tecnológicas e, dentro dos ambientes escolares, ela também seja reconhecida como um sujeito que pensa, que fala e que tem seus direitos assegurados. Odara, você trouxe tanta reflexão e já tantos caminhos, né, para a gente quebrar essas relações de poder que mantém privilégios dentro da escola e na sociedade. E é incrível você já antecipar esses caminhos aqui, os muitos caminhos que você acabou, inclusive, exemplificando. Eu vou agora convidar a Rita para fazer um ping-pong com você. Vou propor à Rita a mesma pergunta que eu propus à Odara, que é como é que a gente faz essa escola do chão à política, uma escola para todos e para todes. Rita, por favor, com você. Olha, esse é um desafio enorme, né? O que é uma escola inclusiva?
Porque a escola, ela está hoje, e dentro dela, muitas crianças são excluídas, mesmo estando na escola. Então, não basta ter um ambiente, um prédio onde as crianças frequentem, convivam e saiam de lá, né? Mas o que faz essa escola ser inclusiva? E a gente pode pensar que muitos professores buscam ensinar a turma mirando um aluno médio. E essa média, ela é mítica, e ela representa uma construção do que nós enquadramos como normal. Quando um aluno não vai bem no aprendizado, nós vamos diagnosticá-lo ou buscar um diagnóstico. Nós vamos buscar tratar esse aluno e corrigir falhas para esse aprendizado. O nosso olhar está nele e nas suas necessidades específicas. Mas que mensagens, eu pergunto, são enviadas para esse aluno quando ele é retirado da sala de aula para uma atenção individualizada, ou quando ele recebe um currículo diferenciado e adaptado com objetivos que são específicos para ele, com conteúdos às vezes semelhantes aos dos colegas, mas atividades simplificadas porque nós julgamos ou acreditamos que ele não é capaz de acompanhar o currículo comum. Nós estamos dizendo a esse aluno: a sua diferença é o problema. É o problema a ser corrigido. E nesse modelo de escola, a diferença é compreendida então como um problema, né? E na medida do possível, nós precisamos investir nessa ação individualizada, particularizada, para trazer esse aluno à média, até à norma. Nós vemos muitas escolas cheias de penduricalhos tentando fazer com que esse menino passe pelos anos e aprenda na medida do possível. Essa não é uma escola inclusiva. A escola inclusiva, ela deixa de ver a diferença como um problema e ela compreende a diferença como a norma. A diferença é a norma. Nós vamos precisar deslocar esse nosso olhar atento, que estava focado no aluno, para dirigi-lo para o contexto. Nós precisaremos identificar nesse contexto os verdadeiros problemas que levam muitos alunos a perderem motivação e sentido de estar na escola, a não conseguirem acessar as informações importantes para o seu aprendizado, a não participarem ativamente da construção desse conhecimento e a não vivenciarem formas desafiadoras e positivas na experiência de aprender. Quem sabe se o problema não está nesse currículo que é único para todos e todos são diferentes? Aquele currículo pensado para aquela média mítica e a rigidez ou a falta de flexibilidade. Num planejamento que estabelece para os alunos como e não com eles, né, os objetivos, as atividades, os materiais, a avaliação, sem considerar a diferença de todos. Quando eu queria trazer aqui um conceito novo, né? Novo às vezes no termo desenho universal para aprendizagem ou desenho inclusivo na escola. Aqui nós consideramos uma abordagem que se apoia em como as crianças aprendem, o conhecimento sobre o aprendizado e acredita na importância do desejo do engajamento de aprender, nas múltiplas formas que precisamos providenciar para representar o objeto de conhecimento e as múltiplas ferramentas que os alunos todos vão utilizar na exploração desse conhecimento. O desenho universal, ele permite que o aluno expresse o seu aprendizado de diferentes modos. Eu posso falar o que eu sei e o que não sei, escrevendo, falando, desenhando, mostrando um vídeo, mostrando um filme. O desenho universal da aprendizagem, ele tem como objetivo final tornar o aluno especialista em aprender. E para isso ele precisa olhar para o seu modo de aprender e verificar quais são seus pontos fortes nessa conquista, na conquista do aprender. E os conteúdos e os projetos são meios para esse fim. Então, nós envolvemos todos os alunos nas suas múltiplas expressões. Falando especificamente do aluno com deficiência, nós vamos pensar na tecnologia apoiando a sua participação nas tarefas escolares, né? E dentro disso, nós temos múltiplas alternativas. Nós precisamos pensar na acessibilidade. Então,
O material impresso precisa ser transformado em áudio. O material visual precisa ser descrito, né? As crianças podem escrever falando, aquelas que têm dificuldade de produzir a escrita. O importante é que elas consigam estar, participar e se expressar. Então, a tecnologia assistiva, que é uma área do conhecimento que se aplica para favorecer o desempenho de atividades para crianças com deficiência, ela vem apoiar. E na escola atual, no projeto que se estabelece a partir da política de educação especial na perspectiva inclusiva, essa tecnologia, ela também é considerada um serviço do atendimento educacional especializado. Agora, a escola, inclusive, ela integra a escola comum e a educação especial, mas ela integra uma outra escola e ela integra uma outra ação da educação especial. E essas duas precisam conversar, essas duas precisam ter um planejamento compartilhado. Então, o atendimento educacional especializado, o professor que atua na sala de recursos deve ser muito parceiro do professor da sala comum e de toda a comunidade escolar, para conseguir conduzir a introdução de recursos de acessibilidade, de estratégias comuns, para que todos vivenciem e tenham esse currículo enriquecido pelas várias mídias, pela tecnologia que chega. Rita e Odara, obrigada por esse primeiro bloco de conversa. Vocês trouxeram aqui a importância da gente pensar uma escola inclusiva que rompa normas, que desnaturalize padrões, corpos, compreensões sobre as crianças, especialmente as crianças negras, as crianças com deficiência, que vêm sido historicamente as crianças excluídas dos processos de qualidade de escolarização. Mas a gente também convidou, o Portal Lunetas é nosso apoiador, e o Portal Lunetas criou um especial chamado Um Olhar para as Infâncias Conectadas, e ele foi conversar com crianças e adolescentes de todos os cantos do país. Vamos ouvir um pouco as crianças agora e ver o que que elas percebem sobre escola, ambiente inclusivo e tecnologia. Eu aprendi que a internet, ela é útil para várias coisas, para pesquisar, para nós nos conectarmos com outras pessoas. O Netas falou com crianças de todo o Brasil para saber como a internet ajuda no dia a dia. Às vezes eu tô em dúvida em alguma matéria da minha escola ou alguma coisa que eu não sei, eu pesquiso na internet e aí vem assim uma coisa que eu não sabia. Quando eu vejo vídeo internacional em inglês, tem palavras que eu consigo aprender, então acho isso bem legal. Quando você vai na internet, você gosta? Você se diverte? O que que você mais vê na internet? Línguas. Como é que você acha que essas coisas podem deixar você melhor? Melhor. Ficar feliz. Então, gosto. São pessoas que fazem vídeos zoando das outras, falando mal, tipo, que não agrada às outras pessoas. Coisas horríveis. Como elas imaginam o mundo antes da internet? Bem, era um pouquinho melhor, porque as pessoas não tinham que se preocupar com a sua imagem social, né? Muito ruim, ninguém podia jogar nada, não podia assistir vídeos. As pessoas iam na casa das outras, não precisavam falar pro chat. E também, né, as pessoas não precisavam ficar naquele vício de comprar o celular novo que lançou. Eu acho que sair mais, ficar ao ar livre, andar de bicicleta, andar de patins, skate, essas coisas. Você acha que a internet e a tecnologia podem ajudar a transformar o mundo em um lugar melhor? Eu podia criar um robô para ajudar os médicos nessas horas de vírus, para fazer tecnologias para ajudar em limpeza para as mulheres não ficar limpando a casa todo dia. Também poderia ajudar contra o racismo. Se as pessoas verem o que que as
estão mudando o mundo, como estão matando a Terra por dinheiro e estão nesse mundo tão racista. Então você pode mudar o mundo com a internet, porque você pode gravar seus vídeos e as pessoas vão querer te conhecer melhor. É impossível a gente pensar sobre a experiência das crianças sem as próprias crianças, não é? Tomo aqui emprestado a fala da ativista April Dalbin, que em seu discurso defendeu "Nada sobre nós sem nós". Por isso, eu vou aqui trazer de volta algumas falas das crianças captadas pelo portal Lunetas, como por exemplo a Maria Clara, que quando perguntada o que você mais vê na internet, ela responde línguas. Ou ainda o Luca, de Santa Catarina, que fala: eu podia criar um robô para, entre outras coisas, fazer tecnologias para ajudar a limpeza, na limpeza para as mulheres não ficarem limpando a casa todo dia. Daí eu podia fazer um robô de limpeza. A percepção dessas crianças é interessante porque ela mostra o que cada uma sente, percebe e entende ser necessário para sua plena participação no ambiente digital e para a plena participação dos outros. Mas sabemos que a gente não pode tratar a superação de barreiras e a exclusão apenas numa perspectiva individual, ou ainda a gente se enganar achando que é apenas uma questão de esforço individual, de capacidade das pessoas. A gente precisa debater e problematizar o capacitismo. E aqui debater uma escola para todas, numa perspectiva mais coletiva, mais pública. Então agora eu retorno às nossas convidadas, trazendo aqui mais uma pergunta que aparece no nosso chat: como é que a tecnologia pode nos auxiliar com isso? Rita, queria que você começasse agora. Eu queria também retomar a fala das crianças, né, que impressiona porque cada uma está num lugar e contribui daquilo que é, daquilo que sabe, daquilo que percebe do mundo, né? As crianças já têm essa consciência social, né? Elas se preocupam, né, com o consumismo e a super estimulação ao consumo que a mídia porta. Elas se preocupam com a figura social que a gente deve apresentar diante, deixando de ser o que a gente é, né? Elas se preocupam se agradam dos jogos, da diversão, né? Ao mesmo tempo avaliam que talvez antes poderia ser legal também, porque o jogo na rua é legal. Então todas as crianças, elas trazem esse menino é muito interessante, pensando em melhorar a condição da limpeza da casa. Quem sabe ele se preocupa com a mãe que limpa a casa, e a gente já vê ali um padrão também. Como será, né? Será porque a mãe limpa a casa? Todos limpamos a casa. Então tem tanta coisa para a gente conversar a respeito disso, mas a tecnologia vem para ajudar, pode ajudar. Eu penso desenvolvimento para isso. E é muito rico ver tudo isso nas crianças, né? Como a ferramenta é... como a tecnologia é uma ferramenta para um mundo melhor, né? Onde eu consigo avaliar como seria, como é, como pode ser, né? Como foi, né? Então, a disponibilização desses recursos, né? E deixando livre o pensar das crianças, o expressar das crianças, quanta riqueza que a gente encontra nisso. Então, eu queria retomar essa fala, como é bom escutá-los. E a gente vê crianças com deficiência falando do aprendizado de línguas, né? Há um tempo atrás a gente não pensaria isso, né? Uma criança, nossa, vamos excluí-la da sala de inglês, porque ela não vai aprender línguas. Não, é justamente ela que precisa ser mais exposta, com um material mais rico, mais diverso. Quanto mais, melhor. Ao contrário de reduzir, simplificar e amesquinhar. Então, essa participação coletiva das crianças também é muito linda. E, Rita, você falou da Maria Clara, né, trazendo aqui a potencialidade de se aprender línguas.
antes da gente assistir essa escuta de crianças, a Odara estava justamente falando de como a tecnologia pode romper barreiras e trazer de volta para as crianças, né, a oportunidade de reconexão, de conhecimento da história, da origem e das múltiplas línguas que nos constituem, das múltiplas linguagens que nos constituem. Odara, está com você. Pega essa bola agora, como é que a tecnologia pode nos auxiliar com isso, né? Você já estava falando, então continue. Sim, fiquei empolgada aqui, mas é muito lindo realmente ver as crianças falando das suas experiências, das suas práticas, de como essa possibilidade de navegar por territórios que muitas vezes fisicamente, né, elas não conseguem e virtualmente fica um pouco mais fácil de estar. E não só isso, ver como as crianças têm uma percepção de mundo desnaturalizada, né? O que muitas vezes é colocado para elas, mas de alguma forma elas começam a refletir sobre as próprias realidades, entender quais são os caminhos. A tecnologia, na verdade, como elas mesmas já falaram, é uma possibilidade também de mudança de mundo. Eu diria até que a tecnologia hoje se transforma e se transformou numa educação transgressora, em que as crianças estão aqui no Brasil, mas elas conseguem saber o que está acontecendo na China. Elas têm curiosidade de saber sobre mais coisas, elas têm possibilidade de buscar, de entender. Entretanto, eu fico preocupada ainda e pensativa sobre essa questão de produção de conteúdos da própria tecnologia, né? Se a gente for pensar na ampliação de tecnologia digital, pensando nos games, nos vídeos que são produzidos, eu acho que a gente precisa olhar com mais carinho e atenção, de uma forma um pouco mais crítica também, para os conteúdos que são produzidos, que muitas vezes ainda reproduz esses estereótipos, muitas vezes ainda faz com que reforce a relação de classe, de gênero. Então, as crianças que foram mostradas e com as suas narrativas, elas têm uma visão bem crítica em relação ao mundo, mas nem sempre a grande maioria está ligada com essa ideia de romper com os laços que são colocados, né? Porque as narrativas hegemônicas, elas estão muito mais próximas e elas se naturalizam e se tornam um padrão para nós. Então, para romper, é um pouco mais difícil de se pensar. Quando as crianças falaram sobre o ensino das línguas, eu fiquei muito curiosa para saber quais línguas que elas estão aprendendo. Porque é isso, né? Falar sobre estudo das línguas muitas vezes ainda fica no campo das línguas dominantes e pouquíssimo a gente olha para as línguas que fizeram parte do nosso cotidiano, como as línguas bantas, né? Quer não, as línguas bantas, que são dos povos africanos, elas fazem parte do nosso cotidiano que muitas vezes a gente precisa também ter o acesso e conhecer e pesquisar e entender. Uma das falas que foram marcantes foi a possibilidade de uma das meninas falar sobre o combate ao racismo, né? Então, de alguma forma, a tecnologia hoje é uma porta-voz, é a possibilidade de grupos que por muito foram marginalizados, tanto periféricos como grupos indígenas e afro-brasileiros, afrodescendentes, ter a possibilidade de falar, de ter as suas vozes ecoadas pelos sete cantos do mundo e ter a possibilidade de denúncia ou mesmo ter a possibilidade de buscar pelos seus direitos ou simplesmente pela valorização dos seus ideais, das suas perspectivas de vidas. Então, a tecnologia hoje ela é um potencial importante de disseminar as vozes que muitas vezes foram marginalizadas. Odara, não saia daí, porque já tem uma pergunta, inclusive, sobre isso que você está trazendo. Eu vou aqui só trazer quem é a pessoa que perguntou. A Kathleen Haddai, ela é mestranda em diversidade cultural e inclusão social no Rio Grande do Sul.
onde a Rita está. E ela estuda o tema da representatividade da criança negra em brinquedos. Já que você está falando de conteúdo, a pergunta dela para você é a seguinte. Qual é a tua opinião sobre a importância desse campo da representatividade negra desde a infância? E por que existe falta de novos produtos infantis que tragam essa representatividade à tona? Ótima pergunta. Na verdade, é um dos mecanismos, na verdade, que nós, enquanto movimento negro, temos, nós, enquanto educadores, que pensa numa educação que seja fora dos padrões que são colocados, né, que tenha um processo de descolonização dos currículos. A representatividade, ela é importante, principalmente no cenário que a gente vive para as crianças, que a partir dali ela consegue se perceber enquanto indivíduo. Nós temos dois processos, a representatividade e a representação. A representação, muitas vezes, elas conseguem se ver, se enxergar dentro das comunidades onde elas estão, seja dentro de casa, seja nos terreiros, seja na rua, que também é um processo educacional, é um território de conhecimento, é um território que, de alguma forma, ela conhece e se reconhece dentro daqueles espaços a partir das falas. Agora, a representatividade, ela se dá principalmente pela socialização secundária, né, dentro dos meios de comunicação, dentro dos livros, e que ela é importante no sentido em que as crianças, elas podem vislumbrar a sua própria figura, se formar enquanto indivíduo e formar a sua autoestima. E é importante a gente falar sobre a autoestima das crianças negras, que ela não está só relacionada com a estética. Muito se fala sobre a questão da estética, sobre os cabelos, sobre as maquiagens ou vestimentas. Mas quando a gente fala sobre autoestima, a gente está falando de profundidade, de algo maior do que isso. Das crianças entenderem que elas têm poder para estar em qualquer espaço, para ter a possibilidade de dialogar, de falar, que muito tempo se colocou as crianças não só num lugar de silêncio, mas principalmente as crianças negras como um lugar em que elas não podem falar. Então, a autoestima, ela se dá dentro desse campo, né, de você acessar o poder e as habilidades que essas crianças têm para elas conseguirem articular, estar nos lugares e falar onde elas quiserem estar e falar onde que elas quiserem falar. Esse é o grande potencial, né? Porque a autoestima, na verdade, é a possibilidade dessas crianças continuarem seus estudos, por exemplo. Hoje a gente tem um índice de retenção muito grande de crianças negras. Quase 30% das crianças negras, elas não terminam o ensino médio, que é o ensino básico. E isso se dá não só pela questão da dificuldade de formação dos professores sobre a cultura africana e afro-brasileira, não só pelos currículos, mas também pelo campo e o espaço hostil que elas são colocadas, que muitas vezes mina a autoestima dessas crianças, elas não compreendem o poder que elas têm para terminar e dar prosseguimento para os seus estudos. Então, a representatividade, ela entra nesse campo, no campo mais profundo da autoestima, da possibilidade de vislumbrar e criar, e principalmente daquilo que a gente discutiu anteriormente sobre seus propósitos, né? De pensar a médio e a longo prazo, de ter a possibilidade mínima que todas as crianças precisam ter, que é de sonhar. Romper com essas normas, com esses padrões de compreensão sobre o outro, sobre o corpo do outro, sobre a potência do outro, é sem dúvida nenhuma a grande missão aqui de todos nós para uma escola inclusiva. E Rita, agora algumas perguntas para você, vou juntar duas perguntas, tá? A Isabel, eu não sei de onde ela pergunta como é que a tecnologia pode colaborar na construção de um currículo a partir do desenho universal. E eu quero juntar, Rita, com a pergunta da Luísa Elias, que tem muito a ver com o que a Odara estava problematizando aqui.
Será que quando a gente pensa em tecnologia, a gente está pensando em tecnologia diversa para todo mundo? Ou a gente ainda está com uma compreensão de que existe uma tecnologia única para corpos, para histórias, para subjetividades tão distintas? Eu queria começar assim, entendendo a tecnologia como a aplicação de um conhecimento na resolução de um problema, né? E eu posso, porque muitas vezes nós vinculamos a tecnologia com high-tech, com o computador, com o software, com o hardware, com a última novidade nas comunicações, etc. Quando a gente está pensando, por exemplo, no termo da tecnologia assistiva, que inclui, né, que promove a participação das crianças com deficiência nas atividades e no dia a dia da escola comum e junto com seus amigos, nós podemos pensar numa estratégia, na aplicação de uma estratégia que não leva recurso nenhum, como, por exemplo, piscar para dizer sim. Eu acesso a comunicação à medida que eu vou perguntando para a criança e ela vai me confirmando pelo piscar. Eu posso também ter um computador com acesso por comando ocular. Eu posso ter uma prancha de comunicação alternativa impressa para que a criança aponte para signos, para símbolos e a consiga expressar a sua mensagem. Quando a gente está pensando, né, a tecnologia para uma condição específica, mas para um meio comum, a gente leva essa tecnologia para a escola. E, na verdade, ela vem para enriquecer e para ampliar formas de apresentação de um mesmo tema, de um mesmo conteúdo. Então, ela também pode servir para todos. Aquilo que agrega para uns pode ser indispensável para outro. Quando ela é indispensável, ela é tecnologia assistiva. Quando ela agrega e traz mais informações, ela é uma tecnologia educacional, né, que uma criança pode preferir a outra. O importante é que ela tenha essa liberdade de acessar e usufruir e de chegar, né, ao fim específico. Por exemplo, um texto impresso no livro didático tem uma barreira importante para crianças cegas ou para crianças não alfabetizadas. Mas a informação que está ali pode chegar a qualquer criança através do áudio. Nesse sentido, a tecnologia, a mídia digital, ela dá essa flexibilidade, porque a mesma expressão, né, tudo aquilo que está escrito pode ser falado, tudo aquilo que é visto pode ser descrito. Eu posso trazer imagens e filmes para dizer aquele mesmo conteúdo que está escrito e eu não tenho acesso. Então, nós vamos trabalhando juntos, mas a importância, assim, o norte é estar junto, participar junto, trocar, né, e enriquecer o currículo para todos com a tecnologia. Né, e o currículo pensando em todas as ações do dia a dia da escola. Mais uma pergunta que sempre chega aqui, importantíssima. Todos podem, a Esther Silva, ela também não sei de que lugar você é, Esther, mas você está aqui conosco. Ela diz assim, todos podem aprender. É preciso utilizar o canal, o caminho adequado. Mas a gente está formando professores e professoras com esse olhar? Eu gostaria que as duas respondessem, Odara e Rita. Odara, com você, como é que está a formação de professores para uma escola que não naturalize o racismo? Uau! Nós temos algumas questões, né? Os professores, na verdade, eles já vêm de uma formação em que, de alguma forma, autores e autoras negras foram invisibilizados nas suas formações. Provavelmente, muitas das pessoas que passaram pela universidade pouquíssimo tiveram contatos com autores negros, com autoras negras, com intelectuais, ou mesmo uma disciplina ou um semestre inteiro sobre a cultura africana e afro-brasileira. Ou se tiveram, foi de uma forma muito... muito superficial, não aprofundada. Essa falta de profundidade, até mesmo a falta de conteúdos relacionados a isso, possibilita
que os pensamentos ainda que estão introjetados em relação ao racismo permaneçam. E quando esses professores saem das suas universidades e entram em sala de aula, provavelmente eles permanecerão com os mesmos pensamentos, com os mesmos ideais e não conseguiu, de alguma forma, desconectar com os pensamentos racistas. Então, não é surpresa quando escuto relatos de professoras que mexem nos cabelos das meninas brancas e não mexem nos cabelos das meninas negras, acreditando que essas meninas têm um piolho. Ou que colocam os meninos negros no fundo da sala e os meninos brancos na frente, né, das carteiras da frente, acreditando que eles têm mais potencial para aprender o conteúdo. Essas práticas que mostram do cotidiano, do dia a dia, elas são consequências de um racismo que é individual, mas ao mesmo tempo que está dentro da consciência coletiva. Então, quando nós falamos sobre professores que precisam estar, de alguma forma, rompendo com essa lógica, novamente, da cultura do fracasso que a Rui traz, né? E que, de alguma forma, impossibilita de romper com as práticas racistas, ela vai além. Ela tem que estar tanto na formação quanto no plano curricular dos professores, mas também precisa estar na conscientização que existe um racismo. Os professores precisam compreender que, de alguma forma, a nossa sociedade é racista e que, por muitos, compartilham desses pensamentos racistas em menor ou em maior grau. Seja nesses casos que eu falei para vocês, né, que eu narrei, das professoras direcionarem os alunos negros e os alunos brancos, mas de casos mais profundos de proibição de entrar na sala, na escola, porque está com os elementos de matriz africana, de religiões de matriz africana, ou mesmo de xingamentos, né, de violências verbais diretas para os alunos. Então, de alguma forma, a compreensão de que existe um racismo e que ele é sementado pela nossa sociedade brasileira, ele existe e que os professores, de alguma forma, eles precisam ter consciência para romper, é o primeiro caminho. Após isso, é necessário, de fato, trazer um projeto pedagógico, junto com as práticas pedagógicas dentro de sala de aula, que traga essa cultura e história africana e afro-brasileira. Gente, a internet está aí, nós temos a possibilidade de pesquisar, de aprofundar nossos estudos, de entender o quanto foi importante as contribuições das populações africanas e afro-brasileiras indígenas para a nossa sociedade e trazer para a sala de aula. Como diz a Bell Hooks, é necessária uma educação emancipadora, uma educação libertária. Isso só é possível com a prática e conscientização. Se você não se conscientizar enquanto educador, que é necessário romper com as lógicas antigas e tradicionais, não será possível fazer uma prática que transforme de fato e que seja uma educação igualitária para todos. Rita, a Odara trouxe um ponto muito importante para a nossa discussão, que é a prevalência ainda na formação de professores de uma ideia de capacidade. Como é que a gente pode romper essa ideia de formação de professores em cima de que alguns têm mais capacidade do que os outros? Quando tu perguntaste, eu me remeti a um evento no Ministério da Educação, onde teve o lançamento do Fundeb duplo, e foi um evento muito importante, porque levava financiamento para a escola. E nesse momento estava um jovem, o Davi, de Fortaleza, que teve a palavra e pôde dizer, então, né, que para todas as crianças, vamos pensar nas crianças negras hoje, que sofrem preconceito dentro da escola, e que nós precisamos preparar os professores para conhecer, né, e vivenciar, né, uma realidade de inclusão
né, e como fazer, mas ninguém diz para as crianças fiquem em casa enquanto que a escola se prepara. A escola não está bem para todas as crianças, dizia o Davi. Mas ninguém disse, espera, precisamos formar os professores de vocês. E o Davi nos alertou, não existe aprender sem conviver. Nós precisamos estar dentro da escola, acusando a escola no que ela precisa ser melhor para nós. Nós, crianças com deficiência, temos um papel muito grande nesta formação dos professores e precisamos estar lá, mostrando ainda, né, que nós podemos, mas apontando a eles como fazer. Então, o melhor aprendizado, né, o melhor curso de formação é a convivência. Né? O conhecimento a gente vai construindo nesse processo. Nós temos muito para aprender, muito para aprender, mas nós nunca estaremos preparados, porque na escola, a escola nunca estará pronta. Cada dia é diferente, cada situação é diferente. Né? E nós precisamos ter, sim, a disponibilidade de buscar, de aplicar, de avaliar, de melhorar esse processo constantemente. Então, nós vamos aprender com as crianças e com as crianças dentro da escola. Né? Os cursos de formação de professores hoje, dentro da perspectiva até da inclusão, ainda são focados em modelos antigos, que promovem um estudo sobre deficiência intelectual, um estudo sobre os meninos cegos, o que, que é, ainda numa visão muito de transformar uma incapacidade numa possibilidade, como se eles não fossem capazes. Nós precisamos olhar para a educação, essa escola que acolhe o sujeito como ele é e que constrói um caminho de aprendizado junto com eles. Todos podem aprender, certamente, e nós precisamos aprender muito. A disponibilidade de aprender tem que ser nossa nessa construção. É isso aí, não dá para esperar a escola estar pronta para a gente fazer educação, né? Eu avisei vocês, Odar e Rita, e nossos espectadores devem sentir isso, que esse tempo voa, esse tempo aqui não demora. Então eu vou convidar Odara e Rita a fazer suas considerações, suas breves considerações finais, para o nosso público ficar com aquela vontade ainda de continuar esse debate, a leitura, a pesquisa e uma prática cada vez mais emancipadora e inclusiva nas escolas. Odara. Sim, o debate foi proveitoso, importante. A gente pensar na inclusão, pensar em possibilidades de trilhar novos caminhos, partindo da ideia que muitas vezes a gente fica na base teórica, discutindo como se fazer uma escola igualitária, uma escola para todos. Eu acho importante o diálogo, acho importante os debates, criar teorias de fato para a gente construir em coletivo, com a sociedade, quais são os melhores caminhos para a gente seguir. Mas automaticamente nós precisamos também pegar essas teorias, essas nossas conversações, nossos bate-papos e pensar em estratégias de aplicá-los dentro das escolas. Né? Então, esse momento que de alguma forma nós estamos impossibilitados de estar em sala de aula com os nossos alunos, talvez seja o momento da gente refletir de fato quais são os melhores caminhos para a gente trilhar nesse período que nós estamos distante. Quais são os melhores caminhos ou quais são os conteúdos importantes que a gente pode trazer para que, de fato, se faça valer tanto os saberes quanto as habilidades dos nossos alunos de modo geral, entendendo que todos eles têm a totalidade que nós falamos, né? Totalidade africana, de corpo, mente e espírito, a possibilidade de construção intelecto para construir até mesmo conosco, enquanto professores e escola, modos de se fazer uma nova escola e uma nova educação. Então, convido todos, de alguma forma, utilizar as nossas tecnologias, que são várias, como a Rita nos trouxe, né, que vai desde dos livros didáticos, de imprimir um texto, tanto utilizar os livros infantos-juvenis,
o giz, a lousa, enfim, todos os recursos que nós temos, ou poucos, pensando muitas vezes nas escolas públicas, para pensar de fato como que a gente pode aplicar dentro da nossa escola e principalmente dentro da nossa comunidade, né? Partindo que a escola não está sozinha, não tem somente gestores, professores e alunos, mas a escola está junto com uma comunidade. De alguma forma, a comunidade, muitas vezes, ela pode ditar para nós qual é a melhor forma da gente construir essa escola, construir essa educação que seja, de fato, de qualidade. É isso. Muito obrigada por essa conversação, por esse bate-papo. A gente que agradece, Aldara. Rita? Eu também quero agradecer a oportunidade de estar aqui aprendendo contigo, Aldara, com vocês todos, né? É sempre uma troca. É, eu fiquei pensando ontem, eu estive conversando com um rapaz numa live, um rapaz chamado Herman, que conheci quando ele tinha 13 anos, e agora ele está se formando no Instituto Federal, e ele faz um curso de tecnologia, ele vai desenvolver tecnologia, né? E ele não se comunica pela palavra, pela fala, ele se comunica através do computador com acesso ocular, ele olha para a tela e pisca, e assim ele se comunica, assim ele aprende, e assim ele desenvolve tecnologia hoje. Né? Agora, e a gente comentava que fazer inclusão é um caminho de construção, é um caminho, não é uma coisa romântica, bonita, enfim, é um caminho que envolveu muitas pessoas, e principalmente o desejo dessa escola, ou dessas escolas e desses professores que trilharam com ele, né, de aprender e de fazer, identificando questões muito pontuais e buscando e construindo solução e aplicando, nem sempre acertando. Né? A disposição da família e das famílias no reconhecimento das diferenças como um valor, né, que desperta em todas as crianças a busca de soluções. Era incrível perceber os colegas do Herman que se mobilizaram para construir um software que favorecesse a possibilidade de aprendizado e de programação para ele, junto com os professores. Então, isso é revolucionário. E o que depende de nós, né? A gente só pode se abrir para um novo que chega a cada dia e construir junto com as pessoas, no protagonismo dela, buscando, emprestando o conhecimento que temos para fazer aquilo que a gente chama hoje de inclusão, né? Ninguém inclui se não se sente incluído. Então, quando a gente fala de uma escola inclusiva, isso também é uma fala legal, né? Muitas vezes a gente pergunta para alguém, onde tu trabalhas? E diz, a minha escola fica lá. Quando o professor já diz, a minha escola já está na cara, ele se sente incluído, então ele pode incluir. Né? A escola inclusiva é aquela da direção, da gestão, do professor, do funcionário, do porteiro, da criança, do aluno, da família, que chega na escola e se sente parte. Então, mas nesse processo assim, coletivo, colaborativo, a gente precisa continuar sonhando, a gente não pode perder a esperança. A gente está vivendo um momento muito difícil de desmonte de políticas inclusivas, inclusive, né? Então, a gente precisa ser muito mais forte, trabalhar muito mais para sustentar o que tem, e para dar passos adiante. É isso aí. E é inegável que as tecnologias intensificaram as possibilidades de interação, o rompimento de barreiras e a ampliação da participação de muitas pessoas, desculpe, especialmente as pessoas negras e pessoas com deficiências. Além disso, a gente precisa ter um compromisso político de romper com esse mundo rígido que promoveu até agora a exclusão, a morte de muitas pessoas, a morte da vida, a morte das subjetividades, a morte das oportunidades educativas. A gente precisa começar a falar e a chamar a diferença como um valor. A diferença é a norma, como a Rita já trouxe aqui. E a nossa conversa chegou ao fim. Eu quero agradecer novamente a presença de Aldara e Rita, agradecer a presença de vocês que nos acompanharam nessa pouco mais de uma hora e agradecer também a essa equipe do Instituto Alana que está promovendo tudo isso aqui.
A gravação dessa conversa vai ficar disponível no canal do Alana no YouTube e também no hot site do evento, que é o Ser Criança sem cedilha, .alana.org.br. Nos próximos dias, vocês receberão por e-mail um formulário de avaliação dessa conversa e orientações para obter o certificado de participação. A gente também tem enviado conteúdos, uma curadoria super interessante, sempre relacionada aos temas que a gente discute. E a cobertura completa dessa conversa você encontra no portal Lunetas, lunetas.com.br. E a próxima conversa da nossa série será no dia 7 de agosto, às 17 horas. Quem estará aqui com vocês, não vou ser eu, é a Renata Assunção, com a Natália Neres e o Paulo Renat, falando sobre como garantir os direitos das crianças e dos adolescentes no ambiente digital. Será o início do último bloco da nossa série, dedicado especificamente ao papel do governo, das empresas e das plataformas de tecnologia na promoção de experiências éticas, seguras e criativas. O meu agradecimento emocionado por sua companhia nessas duas últimas sextas-feiras, pela interação no chat, pelas perguntas, pelos comentários na avaliação. Fique bem, continue se cuidando e cuidando dos outros, usando máscaras, e uma excelente noite de sexta-feira. Thank you.